capitán ha encendido la señal de ajustarse a los cinturones. Favor apagar en este momento sus aparatos electrónicos y guardar su equipaje de mano. Asegúrese que su cinturón esté abrochado, el respaldar de su asiento y mesa de servicio en posición vertical. The captain has turned on the fasten seatbelt sign. Please ensure that all portable electronic devices are turned off and all carry-on items have been stowed. Ensure that your seatbelt is securely fastened and your seat back and tray table are in the upright position. O comandante acendeu o sinal de apertar os cintos. Favor desligar neste momento seus equipamentos eletrônicos e guardar a bagagem de mão. Certifique-se de que o cinto de segurança está afivelado e que o encosto do seu assento e sua mesa de serviço estão na posição vertical.